E aí galera, firme e forte pessoal. Mais um por dentro da oficina aí galera. Estamos aqui hoje finalizando aqui umas montagens de pneu no C4. O cliente trouxe para alinhar e balancear e trocar os 4 pneus e as válvulas de segurança. Só que esse carro aqui está com muita folga na suspensão, estamos montando um orçamento ali para poder passar para ele. Então foi só feito as montagens e o balanceamento. E é isso aí, estamos com essa Kombi também. Aqui estamos. O cliente observou na hora de dar partida, não estava dando partida na hora que ele forçava. A gente observou, fez o diagnóstico. O motor de partida tá ruim, já mandamos para trocar o reparo dele. Aqui pessoal, esse Corolla aqui, ó, queria mostrar para vocês uma dica, passar uma dica aqui, ó. Esse Corolla, esse espino aqui, ó, tem que ficar muito atento com isso aqui, ó. Ele confunde muita gente na hora do diagnóstico. Às vezes a gente acha que é amortecedor, que é alguma outra coisa, mas não. Esse espino que é do freio, ele vai aqui, ó, é ele que faz o movimento. Então ele tá com muita folga aqui, ó, só para vocês poderem dar uma olhada. Aqui, ó. Olha, ele tem uma folga muito grande aqui, ó. Então isso aqui faz um tropé e confunde muita gente aí. Compramos tudo pecinha genuína. Vamos já fazer os 4, os dois lados. Vamos trocar os 4 e então fica a dica aí, tá? Corolla fazendo barulho, fica muito atento. O freio com o tempo ele faz esse barulho aí. Ontem mesmo a gente já resolveu um barulho de um dianteiro de um cliente. Hoje ele me mandou um feedback, falou que resolveu, tá zerado. Estamos aqui também finalizando, estamos começando esse carro aqui, estamos fazendo uma limpeza técnica e estamos encomendando a tampa, a junta da tampa de válvula. Esse carro aqui, ó, o cliente ele andou com o carro e ele percebia que o sensor de temperatura sumia, não funcionava. A gente fez o diagnóstico, tá tendo um vazamento de óleo na junta da tampa de válvula e indo pro sensor. É onde que umedece ali, deixa úmido e acaba interferindo a leitura do sensor de temperatura. Então já pedimos aí na concessionária, estamos aguardando chegar. E é isso aí pessoal. Bom final de semana a todos aí, que Deus abençoe, grande abraço e até o próximo vídeo aí.